E aí, pessoal, boa noite. Eita, deixa eu ver aqui. É, hoje nós vamos ter live apenas no Instagram, né? Vamos ter uma live muito especial com o Dr. Felipe Bruel. É, como nós estamos à distância, então vamos fazer a live apenas no Instagram. E aí, tudo bem com vocês? Boa noite, boa noite. Depois a gente sobe essa live aí no Facebook e no YouTube também, tá? Vamos ver aqui o Dr. Felipe Bruel. Ele vai estar chegando aqui. Aguardar o pedido dele. Boa noite. Vamos compartilhar essa live. Nós vamos falar de auto-hemoterapia, de ozonioterapia. Nós vamos falar aí de várias estratégias para você aumentar a sua imunidade, né? Deixa eu ver aqui se ele já fez o pedido. Pediu. Não, cancelar. Deixa eu ver aqui. É, bom, deixa eu ver, Dr. Felipe Bruel tem que clicar do lado direito para fazer o pedido. Ele ainda não fez o pedido aqui. Então, deixa eu dar uma boa noite para vocês enquanto ele está chegando aqui. Vamos compartilhar essa live. Nós, bom, estamos aqui. Acho que ele está chegando agora. Então, compartilhem essa live. Boa noite, Felipe. Boa noite, Wallace. Tudo bem? Tudo bem, graças a Deus, você? Tudo em paz. Tá aí no frio de Curitiba, né? E eu aqui no calor do Nordeste. É, aqui em Curitiba, basicamente, nós temos quase todas as estações no mesmo dia. Então, no meio-dia tá um calor bem intenso. Agora, no final da tarde já tá gelado. Eu tô de camiseta curta, mas já tô com frio nos braços. É normal. Eu sei como é que é. É, Curitiba, eu tinha um momento que eu ia muito para Curitiba, né? Então pegava, às vezes estava aquele sol, você viu o sol no horizonte, mas não tinha, você não sentia calor, né? É um sol gelado. Era um sol gelado, né? Meu Deus do céu, a cidade que eu mais passei frio, né? Acho que é a cidade mais fria do Brasil, realmente passei frios assim impressionantes, né? Mas é uma Isso. cidade muito gostosa também, tá? Legal. Gente, então vamos compartilhar essa live. Vocês que estão chegando aí, boa noite. Vocês podem dizer de que cidade vocês são, né? A live hoje nós estamos fazendo apenas no Instagram, porque eu estou fazendo à distância aqui com o Dr. Felipe Bruel. Ele é um profissional aí que vem trabalhando nessa prática, com as práticas integrativas de saúde, trabalhando a prevenção. E essa é mais uma live onde a gente vai estar trazendo aí conteúdos de qualidades para vocês, orientando como aumentar essa imunidade. Então, é um momento desafiador. Pode ir dizendo aí as cidades, ó, Santos, BH, pode ir colocando aí, se vocês forem de outro país, coloca aí também. Gracida e Juiz de Fora, tem a Maria Isabel de Recife, minha conterrânea aqui, Fernanda de Ribeirão Preto, é muito bem, Rio Negrinho, lá em Santa Catarina. Aqui todo dia a gente aprende também um bocado de cidade. A Rio Negrinho eu não conhecia essa aí. Né? É, tem gente de Curitiba aí também, ó. Opa. Pessoal de Curitiba, tem gente de Brusque. Mais um de Curitiba aqui, a Mari. Marli Cunha lá do Rio de Janeiro, né? Tem gente de Socorro lá em São Paulo. A Cristiane lá de Salvador. Campo Grande, Boston. Paula Candino lá de Boston. São Borja. Corumbá, gente, vamos compartilhar essa live aí para a gente trazer muita gente aqui, que o conteúdo de hoje, como tem sido em todas as lives, são conteúdos muito especiais, conteúdos que ajudam vocês, que ajudarão vocês nesse momento que a gente está passando. Tem então, o pessoal de Leme, Natal, Descalvado, olha aí que cidade, Descalvado, em São Paulo, Umuarama, no Paraná, a gente por mais uma pessoa aqui de Curitiba, Bom Jesus, de Itabapoana. Eita, no Rio de Janeiro, Campinas, é isso aí, tem gente de Campinas, Lauro de Freitas é na Bahia, né? É isso aí. Então, gente, vamos compartilhar, nós vamos falar hoje sobre auto-hemoterapia, vamos falar de ozonioterapia, vamos falar de alimentação, né, desintoxicante também, anti-inflamatória também. Eu vou pedir para o Dr. Felipe aí falar exatamente das alimentações também que inflamam o nosso corpo, né? Tem Priscila Bruel, é alguém da sua família aí? É a sua esposa, é?
Minha esposa. Ah, ela tá com meu filho cuidando ali, tá cuidando do meu filho, aí tá vendo a live junto. Legal, boa noite aí para ela, para toda a sua família, pessoal aí de Curitiba. Então, o pessoal tá chegando aí. Então, gente, vamos compartilhar essa live para que a gente tenha um público aqui excelente. Depois nós vamos compartilhar essa live no nosso canal no YouTube, no Facebook também, mas ela está prioritariamente, hoje a gente tá fazendo só aqui no Instagram, tá? Então, doutor Felipe, eu gostaria de iniciar esse nosso bate-papo aqui, né? Durante um bom tempo, né, quando eu descobri a auto-hemoterapia, fiquei muito encantado, né? Esqueci o nome daquele médico lá do Rio de Janeiro, né, que foi um dos precursores aqui no Brasil, né? Doutor Mauro. Doutor Mauro, né? Exatamente, doutor Mauro. Né? Então eu comecei a usar auto-hemoterapia, recomendei para várias pessoas. Então, aqui teve um médico aqui no do SUS, aqui em Olinda, que naquele período, né, que teve um boom da auto-hemoterapia, ele atendeu muitas pessoas, né, e teve até matéria aqui na TV Globo local, pessoas que tinham vários problemas de saúde, pessoas que chegavam lá com artrose, artrite, andando de muleta, né? Então, assim, ele teve casos extraordinários, né? A repercussão dele, do trabalho dele, estava sendo grandiosa, assim. E aí, o que aconteceu é que terminou que ele foi proibido de exercer, né, a auto-hemoterapia, né? E hoje eu estou vendo, então, um dia desse eu estava vendo um Globo Esporte mostrando uma técnica que está sendo usada pelos atletas, né? Que é uma coisa meio que uma auto-hemoterapia industrializada, né? Porque aí fica uma coisa mais, né, entra a parte da indústria, mais ou menos o mesmo princípio. Então, eu gostaria que você falasse aqui para as pessoas que estão nos ouvindo, né? O que é a auto-hemoterapia? Por que é que ela é uma terapia altamente eficaz, assim, no sentido de fortalecer o nosso sistema imune, e é algo que, nesse momento que as pessoas estão precisando aumentar a sua imunidade, é uma estratégia barata, uma estratégia eficaz, né, que as pessoas podem utilizar, né, para uma série de enfermidades, né? Então, eu gostaria que você explicasse aí, certamente tem pessoas aqui que nunca ouviram falar, para que elas possam saber de mais uma possibilidade, né, de cuidar do seu corpo e de se prevenir de muitas doenças. Legal, assim, é um prazer, na verdade, estar aqui para poder trazer esse tipo de informação. Primeiro de tudo, meu nome é Felipe Bruel, assim como você me apresentou. Eu trabalho com medicina integrativa, que basicamente a gente tenta ver o corpo como um todo e, dessa maneira, você potencializar o organismo da pessoa para que o próprio organismo consiga combater infecções, inflamações, doenças em geral, inclusive até câncer. E a auto-hemoterapia é uma dessas terapias maravilhosas e espetaculares. Para quem não sabe, basicamente, é uma técnica simples. Você pega, né, uma veia da pessoa, você retira o sangue dela e você inocula aquele sangue no glúteo ou no deltóide da pessoa. Você inocula o próprio sangue que você acabou de extrair da pessoa e você inocula ali no músculo. Por isso que se chama auto de próprio, né? E hemoterapia é uma terapia que você utiliza sangue. Ok, muitas pessoas me perguntam o que isso vai trazer de bom. A maior parte dos benefícios que as pessoas divulgam na internet é relacionado a tratamento de infecções bacterianas, infecções fúngicas, infecções virais. Isso funciona super bem dessa maneira. Por quê? Qual que é o mecanismo básico da auto-hemoterapia? Quando você retira o sangue foi feito para ficar dentro do vaso sanguíneo. Se você tira aquele sangue e injeta dentro do músculo, você vai ativar o sistema retículo endotelial de uma pessoa. E com a ativação desse sistema, você vai produzir mais células de defesa. Então, na verdade, eu estou dando... é como se fosse um tiro de alerta para o meu corpo. Eu estou falando para o meu corpo, viu? Tem algo estranho acontecendo. Produza mais células de defesa para você se defender. É como se fosse até pensando como se fosse na própria... na medicina... meu Deus, fugiu o nome agora. Que a gente acaba estimulando o corpo para responder a um determinado agressor. Porque o sangue fora do vaso sanguíneo é um agressor para o nosso próprio corpo. Então, quando você faz isso, você estimula o corpo da pessoa a produzir células de defesa. E aí pergunta, ok, e aí? Mas tem comprovação de tudo isso? Já vamos chegar lá. Mas, assim, a ideia da auto-hemoterapia é a gente melhorar o sistema imunológico. E como a gente está passando por esse período de crise enorme, né? Na verdade, não vou dizer pseudo-crise, mas essa crise que está maior do que realmente ela é.
a nossa maior preocupação, pelo menos a preocupação dos nossos governantes, a preocupação da maior parte dos colegas médicos e todo mundo que trabalha na área da saúde, é levantar barreiras externas, é fazer esse distanciamento social, é você lavar a mão, é você usar o álcool gel, mas a gente está se esquecendo muito das barreiras internas, que é o nosso próprio organismo. E é isso que eu falo da medicina integrativa, da medicina preventiva, das terapias que levam a melhorar o organismo da pessoa. E a autoimunoterapia é uma dessas terapias, que nem você falou, ela é simples, é uma técnica fácil de ser feita, ela é extremamente barata e eficaz. E não somente contra infecções, inflamações, contra vírus, né? Contra, por exemplo, o coronavírus, contra uma infecção bacteriana pulmonar, uma pneumonia, ela melhora inflamações em geral. Isso aí eu descobri até com o paciente, não foi nem com o Dr. Mauro, né, que eu não tinha ouvido isso dele, pelo menos, nem com outros médicos, eu ouvi de paciente, que começou a fazer automaterapia, olha só que legal, Wallace, para problema na coluna. A pessoa tinha dor na coluna, começou a fazer automaterapia e melhorou. Uhum. Aí eu comecei a aplicar em alguns pacientes, eu comecei a fazer esses próprios testes e fazer esse tipo de aplicação e realmente melhora. Inflamações em geral. Então, a automaterapia, ela não é somente boa, mas somente espetacular pensando em tratar infecções. Ela também é muito boa para tratar inflamações em geral. Ô Felipe, só para esclarecer que tem pessoas aqui falando de hemoterapia. Não é hemoterapia, é auto-hemoterapia, viu? Isso. É bom fazer uma distinção, porque tem uma pessoa, já fiz muito hemoterapia, posso voltar a fazer, sou cardiopata, uso macapasso, então há uma diferença, né? São coisas distintas, auto-hemoterapia é outra coisa, né? Isso, na verdade, muita gente usa de maneira sinônima ali, né? Falar, eu faço hemoterapia. Na verdade, é auto-hemoterapia. Hemoterapia, na verdade, seria qualquer terapia em que você utiliza o sangue de uma pessoa. Então, por exemplo, você fazer uma transfusão sanguínea, eu posso chamar de hemoterapia. Que eu pego o sangue de alguém que doou num banco de sangue e eu sofri um acidente, eu preciso de uma transfusão. Essa transfusão sanguínea também se chama de hemoterapia. Só que muitas vezes quando a pessoa elas fala, eu faço hemoterapia, normalmente elas estão se referindo à auto-hemoterapia, que é você tirar o próprio sangue e injetar em você mesmo. E também, dentro da própria auto-hemoterapia, existem terapias diferentes. O pessoal conhece muito isso que eu falei no começo, que é você tirar o sangue da pessoa e injetar no glúteo. Só que existem auto-hemoterapias que atletas fazem, que é você tira sangue, você vai tirando de pouco em pouco, né? Mês a mês você vai tirando uma certa quantidade. E aí quando você vai fazer o evento esportivo, você injeta de novo dentro de você mesmo. Isso é uma maneira de você... Isso é considerado doping, mas pode ser feito. Tem muitas pessoas que antes de fazer, por exemplo, uma quimioterapia, fazem essa auto-hemoterapia. Eles tiram o sangue, quando passam pela quimioterapia, a pessoa fica anêmica. Aí eles injetam o próprio sangue dela. Isso também é considerado uma auto-hemoterapia. Só que o nosso foco aqui é para a questão da melhora da imunidade, que seria essa modalidade específica da auto-hemoterapia, que é você tirar o sangue e injetar no glúteo. Ou no braço, né? Para você melhorar o sistema imunológico. Como? Você vai aumentar as células de defesa do corpo humano. Essa é a principal explicação que tem. Mas aí muita gente me pergunta... Oi, pode falar. Não, eu tô vendo aqui algumas pessoas perguntando, depois você fala detalhe assim, como se faz, porque tem gente perguntando qual é a periodicidade, se serve para doenças autoimunes, aí você pode depois dar um detalhe aí de doenças específicas que serve também, além de fortalecer o sistema imune, né? Isso. Então só para terminar essa questão da explicação, muita gente me pergunta, e muitos colegas principalmente, aí qual que é a comprovação científica disso? Existem estudos? A maior parte, assim, a gente vive muito nessa era da medicina baseada em evidência. Tudo tem que ser comprovado cientificamente. Então tem que ter estudo, duplo randomizado, estudos com controle, estudos de caso. E, infelizmente, a medicina baseada em evidência, ela muitas vezes usa um prisma ou uma lente errada para você olhar para alguma coisa. Então, por exemplo, você às vezes vai olhar para um problema, dependendo do ângulo que você olha, você não encontra a solução, você não encontra uma resposta. É que nem, eu sou nerd, né? Eu gosto daquele filme Predador antigão. Que nem, quando eles foram entrar lá no armazém, eles tentaram usar a luz ultravioleta. E o Predador não conseguia olhar com a luz ultravioleta. Ele usa o infravermelho, é que nem uma câmera termográfica. Aí quando ele começou a mudar a lente dele, ele começou a enxergar. Então muitas vezes a medicina, desculpa usar, eu sou meio nerd, eu vivo falando de filme. A maneira como muitas vezes a ciência olha para um problema, ela olha pelo ângulo errado, pelo prisma errado. Por exemplo, a maior parte dos estudos científicos que tentou mostrar o que a auto-hemoterapia faz no corpo para melhorar, eles não conseguiram provar nada ainda. Então, assim, a maior parte dos estudos voltados para essa área, o que eles tentaram fazer? Eles tentaram mostrar para ver por que
autoimunoterapia melhora tantas pessoas? Por que tem tanta gente falando que melhora? E até hoje eles conseguiram fazer comprovações parciais. Ou seja, que a gente consegue melhorar, aumentar o número de células de defesa, mas temporariamente. Exato, é temporariamente. Por isso que existe essa periodicidade que você falou. Temporariamente, a gente melhora o sistema imunológico. Mas isso, para eles, para a medicina baseada em evidência, não classifica como algo, como uma resposta definitiva. Para o governo, ou o Conselho Federal de Medicina, ou o Conselho Federal de Enfermagem, poder liberar isso como uma terapia padrão. Mas o que mais chama atenção não são os estudos para tentar comprovar a terapia. São os relatos de caso. Isso sim você encontra muito na internet. Isso sim você encontra muito no PubMed, nos artigos científicos, que são de pessoas ou de grupos de pessoas que fizeram, né, foram cobaias e passaram pela automoterapia e tiveram respostas excelentes. Eu recebo muita gente no meu consultório ou pessoas que mandam e-mail para mim querendo fazer tratamento, por exemplo, de herpes genital, que é uma doença lascada e ruim, né? Porque tem dor, faz ferida. E assim, existem muitos estudos, eu estava dando uma olhada hoje, eu achei 10 estudos, que não mostrou como que a automoterapia funciona, mas mostrou que todos os pacientes tiveram benefício com a automoterapia. Então, que nem eu falo... de maneira eficaz. Entende? Então, assim, que nem as pessoas falam para mim, tem comprovação? Tem. Tem comprovação como? De uso. Ou seja, de relatos de caso. Agora, a ciência, pelo prisma que ela tem usado para tentar encontrar o porquê que a hemoterapia funciona, até agora eles não conseguiram. Por isso, mesmo assim, é que nem se falar, usar ashwagandha, usar água para melhorar doenças, funciona? Funciona. Por quê? Não que foi comprovado, mas porque todo mundo sabe, todo mundo usa. Né? É algo já é senso comum. E a automioterapia, para quem faz essas terapias integrativas, já se tornou como senso comum. Porque você vê a melhora. Você faz uma pessoa, você vê melhora. Para que tipo de pessoas, que me fizeram a pergunta ali, para que tipo de doenças? Que se você fizer, com certeza você vai ver resultado. Doenças autoimunes. Por exemplo, eu tenho amigos que tratam a psoríase deles só com automioterapia. Eles fazem a cada 2 semanas a aplicação, não é nem a cada 7 dias, como a maior parte dos médicos recomenda. A cada 2 semanas ele vai lá e aplica... faz autoimunoterapia e a doença autoimune está controlada. Então você pode sim utilizar para... Qual a quantidade para a doença autoimune, Felipe? Quantos ml normalmente se usa? Idealmente, para quase todas as doenças, a gente faz uma variação entre 10 ml de sangue a 20 ml de sangue, que você vai tirar dali da veia da pessoa e vai injetar no glúteo. Idealmente, se você pega 10 ml, você injeta num glúteo. Se você pega 20 ml, você tem que fazer 10 ml no glúteo e 10 ml no outro glúteo. Porque aqui está o grande problema de muita gente que faz errado a automoterapia. Faz tudo num glúteo só. Ah, eu quero fazer 20 ml porque eu quero melhorar muito a minha imunidade. Faz tudo num glúteo só, aí você pode fazer necrose. Você pode fazer uma lesão, uma ferida grave no teu músculo. É uma quantidade muito grande, né? Isso, exatamente. Então, se você for usar 20 ml, então 10 ml num glúteo Isso para doença autoimune. E se a pessoa quiser simplesmente aumentar a sua imunidade, é necessário essa quantidade? Qual é a menor quantidade recomendável para você fazer apenas, digamos assim, para se prevenir? Você não está com um problema de saúde, só para prevenção. Não, você pode fazer de 5 a 10 ml. Você não vai sentir diferença nenhuma. Isso, você não sente diferença na quantidade, na dor, porque fica um pouco de dor ali no local. Então, assim, quer fazer entre 5 e 10? Começa com 5, mas você pode progredir com 10 e ficar com 10 ml mesmo. Qual a periodicidade disso? 7 dias. A distância entre uma aplicação e outra, ideal, é 7 dias. Menos do que isso. Muita gente perguntou para mim, mas doutor, eu ouvi dizer que de 5 em 5 dias é melhor. Não existe, eu não vi diferença, eu nunca vi diferença. Todos os colegas meus que já trabalharam com isso, indicam, fazem esse tipo de tratamento, eles falam, fazer de 5 em 5 dias não dá diferença nenhuma. Ideal é fazer uma vez por semana. Se a pessoa não tem como fazer, faz a cada 2 semanas. Mas idealmente, para melhorar a imunidade, para você estar protegido, você aumentar as suas células de defesa, fazer a cada 7 dias. Legal. Então tem pessoas perguntando para fibromialgia também é uma doença autoimune. Então a mesma recomendação que você falou, né? A fibromialgia, ele pode ter uma característica autoimune, mas ele pode ter uma deficiência hormonal. Por exemplo, tem pessoas que têm fibromialgia somente por problema de vitamina D. Então a gente consegue corrigir. Então não seria a autoimunoterapia que seria a solução final. Mas quem tem fibro, pode sim. Por quê? Que nem eu falei. A autoimunoterapia, ela não somente trata infecções, no sentido de melhorar o teu sistema imunológico. Mas ele reduz inflamações em geral. Então, para quem tem fibromialgia, vale a pena sim fazer autoemo. Recomendo fazer com toda certeza.
Agora, o doutor Felipe, conversando com o doutor Cícero Coimbra, né, que eu fiz uma entrevista longa com ele antes do carnaval, eu estava conversando com você antes da gente iniciar a entrevista, ele trouxe uma estatística assim, que eu fiquei impressionado, né, de 10 pessoas, 9 pessoas têm deficiência da vitamina D3. Né? Nos Isso. Estados Unidos, 60% das pessoas têm pelo menos uma doença crônica. E 45% das pessoas têm mais de uma doença crônica, né? Então, me parece que num momento como esse, né, uma das coisas mais importantes seria trabalhar essa questão de elevar a sua imunidade, ou seja, se você está com a vitamina D3 num nível mais alto, isso já vai gerar uma prevenção muito grande em relação a inúmeras doenças, né? Isso é, porque a vitamina D3 erroneamente é chamada de vitamina, porque ele é um hormônio. Sim, é um hormônio. Né? É um hormônio. Ele é um hormônio, a gente chama de vitamina por convenção mesmo, mas assim, ele é um hormônio potente. Se acostumou com isso, né? Isso, e ele é uma vitamina, é um hormônio potente que faz o quê? Uma regulação do sistema imunológico. Então, a pessoa que está aqui, está ouvindo a gente, eu quero melhorar minha imunidade, não tenho como fazer autoimunoterapia. Maravilha, começa com D3, é uma coisa barata que você pode estar fazendo e vai estimular muito o teu sistema imunológico. Tanto é que o Coimbra, o doutor Coimbra, ele usa muito essas dosagens elevadíssimas para tratamento de doença autoimune. Porque como a vitamina D3 ela faz uma modulação, faz uma regulação do sistema imunológico, quem tem uma doença autoimune, que é o quê? Uma exacerbação de determinadas áreas do teu sistema imunológico, você consegue fazer o quê? Suprimir aquela parte que está exacerbada e aquilo que está abaixo, ele consegue elevar. Então, ele modula. O que está alto, ele abaixa. O que está abaixo, ele eleva. Então, vitamina D3 é outra arma poderosíssima que a gente pode estar usando. Eu faço isso com o meu filho. Eu dou uma dosagem elevada já de vitamina D diariamente para o meu filho. Eu tratei a minha sogra para câncer. E eu uso dosagens elevadíssimas de vitamina D3 para ela. Então, assim, está sendo espetacular. Espetacular mesmo. Maravilha. Tem uma pessoa perguntando, e pode tomar vitamina D3 e o sol no mesmo dia? Pode, claro que pode. Não tem problema nenhum. Um não interfere no outro, não. E tem que tomar sol. O melhor sol é aquele sol que a Rede Globo fala que é ruim. E aquele sol ali realmente mais a pino, né? Das 10 até umas 2 horas da tarde. Claro, não vai. Quanto mais você se expõe, o raio ultravioleta que vai produzir vitamina D3 na tua pele é o mesmo raio que mancha a pele, que envelhece a pele também. Então, assim, tem que ter o equilíbrio. Mas, infelizmente, hoje em dia, quase ninguém mais se expõe ao sol, né? Quase ninguém. Eu tenho paciente no Brasil inteiro. As pessoas estão assim, com medo do sol, exatamente. Que é um grande remédio, na verdade, né, Felipe? Exatamente. Tanto é que antigamente, hoje, que nem o Larry Ribeiro fala, nós estamos vivendo uma era de heliofobia. A gente tem medo do sol, né? E tinha que ser o contrário. A gente tinha que ver o sol como algo do nosso grande amigo. Entende? Então, é complicado. É verdade. Às vezes eu vou fazer caminhadas no parque, né, e vejo aquelas pessoas de camisa, manga comprida, de boné, de óculos. E, meu Deus do céu, está fazendo exatamente o que não deveria fazer. Então, tem pessoa perguntando aí se pode ser usada a autoimunoterapia para lúpus, para AIDS, né? Então, você poderia falar um pouco sobre isso aí também. Posso sim. Para lúpus, doença autoimune, você pode fazer, deve estar fazendo, né? Deveria estar fazendo, como uma terapia adjuvante, realmente. Você pode estar fazendo outras coisas para melhorar o seu sistema imunológico, mas a autoimunoterapia você pode estar fazendo sim, porque ele vai fazer essa modulação do teu sistema imune. E vai fazer com que aquela exacerbação dos anticorpos, das células que estão atacando o teu próprio corpo, ele consiga baixar isso, suprimir isso daí. Então vale muito a pena. Quem tem qualquer doença autoimune, que seja Sjögren, artrite reumatoide, lúpus eritematoso sistêmico, esclerose múltipla, hipotireoidismo de Hashimoto, que é aquele hipotireoidismo da tireoide, por doença autoimune, você pode estar fazendo, sem problema nenhum, sem medo de ser feliz. Muito legal. Bom, então o Dr. Felipe está explicando aqui exatamente a utilização da autoemoterapia. Para quem não conhece, é você tirar o próprio sangue, né? Você tirar o próprio sangue, né, intravenoso, e aplicar no músculo, né? No mínimo 5 ml, 10 ml ou até 20, dependendo da situação. Se for uma quantidade maior, o que ele recomenda é que seja feito nas nádegas, em cada nádega dividir em 2, né? Para evitar uma sobrecarga. Tem uma pessoa perguntando, eu tenho neuropatia, pode fazer também? Neuropatia pode ser feita sem problema nenhum, que é uma inflamação. Se for uma neuropatia herpética, né, por causa de um herpes zoster que a pessoa tem ali, pode ser usado. Tanto é que hoje eu estava lendo um estudo, até para falar aqui, de 25 pessoas com herpes zoster, que é aquela inflamação feita pelo vírus, principalmente nos arcos costais, né, ou no nervo facial.
é doloridíssimo, é horrível. E das 25 pessoas que passaram por esse estudo de caso, eles fizeram automioterapia em 7 semanas, a pessoa estava zerada, não tinha nada, não tinha mais nada, não tinha sintomas. Uau. Então, assim, pode ser feito. E até perguntaram ali também, que eu estava vendo, de anemia falciforme. Pode ser feito para qualquer tipo de anemia. Talassemias e tudo mais. Porque quando você vai injetar o sangue no glúteo, aquele sangue ele vai ser destruído. Então, não importa qual é o formato da tua hemácia, não importa se você tem ali alguma aberrância da forma da tua hemácia. Então, quem tem anemia falciforme pode ser feito. Pode ser feito, sim. Anemia, já tem falando aí. Insuficiência renal também? Pode, mas assim, ele vai ajudar pouco na insuficiência renal. Na insuficiência renal, a vitamina D3 vale muito mais a pena. A vitamina D3, o LDN, que é a naltrexona, o ácido alfa-lipóico, que é um antioxidante, poderosíssimo, também pode ser feito. A hemoterapia para insuficiência renal, ele é só preventivo para que você, ali, pela insuficiência, não tenha mais infecções, né? Não tenha uma infecção no teu rim, que pode piorar o quadro, pode piorar a situação da insuficiência renal. Felipe, tem alguma contraindicação fazer a auto-hemoterapia? A pessoa está perguntando aí. Assim, a princípio não, eu nunca li nada sobre isso. O que não é indicado, na verdade, é mais para crianças. Que assim, como ninguém fez estudo de caso ainda de criança, então a gente não sabe dizer se o que tem de efeito favorável ou não. Apesar que todos os estudos em adultos não têm efeito colateral. O único efeito colateral pode ser o quê? Dor local. Ou a não ser que a pessoa faça uma dosagem muito alta que faz necrose. Mas assim, sabendo fazer, nunca se achou nenhum efeito colateral ruim. É só a questão mesmo de criança. Muita gente pergunta isso daí para mim. Ah, mas meu filho pode fazer? Quantos anos tem? Ah, tem 6 anos. Eu falo que não, normalmente. Eu indico para quando a pessoa já tem um peso de adulto, que é acima de 40 quilos. Acima de 40 quilos pode ser feito. Acima de 40 quilos. E no caso de câncer também é uma boa estratégia para o câncer. Nossa, espetacular. Pode ser feito, sim, com toda certeza. Inclusive, para quem tem melanoma, ou câncer, que você pode palpar o câncer, por exemplo, se é um câncer de músculo, né, um câncer ósseo, você pode fazer a aplicação da auto-hemoterapia ao redor da lesão. Então, você tem aqui, por exemplo, melanoma na mão. Você pode fazer aplicações subcutâneas, não é nem intramuscular. Você pode fazer o intramuscular, tira 20 ml, você faz 10 ml do glúteo, aí você faz perilesional. Por exemplo, você tem um melanoma, você tem um câncer de pele, você tem um Pequenas câncer. aplicações ali, pequenas aplicações em Isso. todo o melanoma. É, porque Aqui quando já. você colocar. Quando você põe aquele sangue ali, você vai trazer células fagocitárias, que são células que digerem, engolem patógenos, substâncias estranhas. Então, Entendi. quando ele faz aquele infiltrado, você começa a matar a célula cancerosa. Então, vale a pena sim. Então você direciona ali para o local da inflamação, né? Pode ser direcionado. Por exemplo, quem tem acne? Tem muita gente que fala a favor da acne, né? Fazer auto-hemoterapia. Funciona super Sim, bem. sim, Você pode sim. fazer a mesma coisa. Você aplica no glúteo e também pode aplicar ao redor, né, nas lesões ali que você tem no teu rosto. E quem é o que profissional seria indicado para fazer isso? Seriam profissionais de enfermagem? Não, médico naturalmente, né? Assim, o indicado é você fazer com quem sabe aplicar, né? Ou seja, ser o quê? Farmacêuticos, médicos, enfermeiros, pessoas que têm já essa facilidade em pegar uma veia, puxar o sangue. Rapidamente Sim. você tem que conseguir estancar aquele sangramento ali no teu braço e já fazer a aplicação no glúteo, porque o sangue coagula muito rápido. E é aí que muita gente faz caca, né? Porque daí acaba fazendo lesão no braço, acaba aplicando rápido demais ou devagar demais ali no glúteo, daí você coagula o sangue, ou você faz uma necrose. Então o ideal é fazer com um profissional da área da saúde. E a questão é que ainda se é perseguido pessoas que fazem esse tipo de terapia, né? Então até que o doutor Mauro, tá, ele acho que foi no ano 2000 alguma coisinha, já faz uns 10 anos. Eles estavam querendo caçar o CRM dele, para ele não poder mais clinicar, ele não poder mais atuar como médico. Que ele fez um documentário sobre auto-hemoterapia. Ele explicava como você fazia, inclusive ele ensinava as pessoas leigas a fazerem e os benefícios. E ele, o CRM queria caçar ele, queria caçar. Não conseguiram, mas assim, ele brigou bastante na justiça por causa disso. Então, assim, se você faz, normalmente quem está fazendo ali com você é, de certa maneira, não vou dizer clandestina, mas é meio que ilegal e você tem que assinar um termo ali de que você sabe que aquilo ainda é algo experimental, algo que no Brasil ainda não é 100% autorizado. Então, o ideal é que seja feito com um profissional, sim. Mas dessa área. Quem. Deixa eu só fazer uma pergunta para vocês aqui. O título que está fixado aí está atrapalhando a imagem para vocês? O título que eu coloquei tá ficando no seu rosto, no meio do seu rosto, ou está na parte de baixo? Para mim está embaixo aqui. Mas tem uma pessoa Não, aqui tá da equipe embaixo. falando. Está embaixo, não está atrapalhando a imagem, não, né?
Não, o comentário do pessoal tá ficando ali na região da minha boca. Mas assim, depois... Certo, depois tá. Você colocar no YouTube, some tudo. Mas, né? Mas o título tá lá embaixo, não tá em cima do seu rosto, não. Ok. Tá lá embaixo, embaixo. É, aqui para mim tá assim também. Muito, muito bom. É, não tá atrapalhando, as pessoas estão dizendo que não tá atrapalhando. Muito bom. Então, estão perguntando se essa terapia é autorizada em algum país. Então, assim, não sei, isso eu não sei responder. No Brasil, eu sei que ela é clandestinizada, né? Ela é colocada para escanteio, mas em outros países eu não sei dizer. Eu sei que, assim, em Cuba eles fazem, porque em Cuba é autorizado fazer autoimunoterapia, coisa que você pode ozonizar esse sangue, né? Então, fazer uma autoimunoterapia ozonizada e você aplica. E a maior parte dos estudos de autoimunoterapia ozonizada é em Cuba e na Rússia. Então, lá é, assim, indiretamente a gente imagina que seja permitido, né? Claro, claro. É, o que é importante vocês entenderem, gente, é que a gente vive dentro de uma cultura da medicalização, né? Então, tudo tem que ser industrializado. E esse tipo de terapia é uma terapia barata, porque você vai tirar o seu sangue, né? O seu investimento é muito pequeno. Então, isso não interessa a essa grande indústria, né, que está exatamente buscando sintetizar alguma coisa para vender mais caro. Eu vi uma matéria do Globo Esporte mostrando já, eles estão criando uma tecnologia que é mais ou menos a auto-hemoterapia, mas já é uma coisa que uma sessão é R$ 1.000, não sei quanto, R$ 2.000. Então, eles já estão criando, botando uma tecnologia no meio, na essência é mais ou menos a mesma coisa, mas é uma forma de você, né, entrar aí com essa possibilidade de maior faturamento da indústria, né? Eu gostaria que você falasse também um pouco, Felipe, sobre a questão da ozonioterapia, né? Porque também é uma coisa que é muito utilizado na Europa, nos Estados Unidos, né? E aqui eu não sei como é que tá, se já foi normatizado, mas também é algo assim extraordinário, né? É, a ozonioterapia é uma das terapias que, se fosse para escolher uma coisa para eu poder fazer, se eu tivesse uma terapia para poder dar para o meu paciente, eu seria ozônio. Porque o ozônio, ele potencializa a maior parte dos nossos mecanismos fisiológicos. Então, assim, se eu quero melhorar a minha imunidade, a ozonioterapia é uma das principais respostas. Se eu quero melhorar a minha circulação, a ozonioterapia é uma das melhores respostas. Se eu quero tratar câncer, a ozonioterapia. Por quê? O ozônio em si, o ozônio, ele não faz nada. Ele não age, ele não mata células, ele não mata bactérias, ele não mata câncer. Mas ele vai lá nas células e ele estimula de maneira super elevada. Ele potencializa respostas fisiológicas do corpo. Por exemplo, se a pessoa tem um estresse oxidativo, quando eu ponho ozônio dentro do corpo dela, eu estimulo o meu sistema antioxidante. Então, eu consigo combater os radicais livres através do ozônio. Apesar de que o ozônio, ele é um dos maiores radicais livres que tem na natureza. Eu consigo queimar plástico com ele. Eu jogo gás de ozônio em cima, aquele plástico derrete na minha frente. E eu ponho isso no corpo da pessoa, de maneira, obviamente, uma dosagem baixa. E com isso eu vou estimular o corpo da pessoa para responder. A mesma coisa com relação à inflamação. Se eu vou lá, a pessoa tem uma inflamação, sei lá, tem um problema na coluna, tem um problema no ombro, tem uma inflamação crônica dos vasos sanguíneos, né, uma disfunção endotelial, que faz com que a pessoa tenha câncer, tenha infarto, tenha AVC. Quando eu aplico o ozônio, eu estimulo o corpo a produzir substâncias anti-inflamatórias do meu próprio corpo. Então, ele não tem efeito colateral. Essa que é a grande beleza da ozonioterapia. Ele estimula muito, até mesmo, ele acaba sendo super fisiológico. Existe um limiar fisiológico para você produzir substâncias anti-inflamatórias. O ozônio, ele estimula, ele acaba até sendo um pouco super fisiológico. Ele acaba sendo uma resposta maior do que o teu corpo conseguiria sozinho. Que Então, ele é um maravilha baita isso, no cara. estimulante. Ele é um baita no estimulante. Então, até que Nossa. a gente consegue tratar doenças autoimunes, porque ele faz a mesma coisa que a autoimunoterapia, só que ele chega a ser 4,5 vezes mais forte do que a autoimunoterapia. Nossa, que coisa fantástica, né? Tem É pessoa perguntando para o pessoal de diabetes também, autoterapia também, também ajuda? Ajuda, porque o diabetes, ele vai fazer uma inflamação dos teus vasos sanguíneos. Tanto é que a maior parte dos diabéticos morre por doença vascular, ou cerebrovascular, um AVC, ou cardiovascular, um infarto. Ou acaba a cegueira, que também é tudo problema circulatório. Porque o excesso de açúcar vai fazer inflamação nos vasos sanguíneos. Como a autoimunoterapia reduz a inflamação, obviamente ele vai ajudar a combater os efeitos colaterais ruins do diabetes. Ele não reverte o diabetes. O que vai reverter o diabetes são alterações de metabolismo, né? Mudanças alimentares, atividade física, jejum intermitente, essas coisas. Mas sim, para quem tem diabetes, pode fazer autoimunoterapia, que vai ajudar. E o Legal. ozônio E também. como é O que ozônio vai fazer. como é
E como é feito esse tratamento com ozônio? Também tem uma pessoa perguntando se ela pode fazer, se auto-aplicar, por exemplo, né? Ou seja, se você mesmo em casa pode tirar na veia e fazer uma, você mesmo aplicar, é possível, a pessoa tendo essa habilidade, por exemplo, é possível ela fazer isso, Felipe? É É possível. recomendável? Possível, Assim, né? é possível. Eu não recomendo, sabe? Porque às vezes a pessoa assim, eu já vi muita gente fazendo isso. Tem paciente meu que é de outros estados, vieram, eu conversei sobre a automioterapia, a pessoa foi para casa e começou a fazer, fez vídeo no YouTube, já tem um monte de visualização os vídeos, mas eu não recomendo. Por quê? Porque pode ter esse problema de a pessoa fazer errado, não saber pegar uma veia ou fazer demais no glúteo, acaba tendo um problema, né? Acaba fazendo uma necrose. Então, eu não indico, mas poder, pode. Ninguém vai te impedir de comprar uma seringa de R$ 1 e uma agulha de 12 centavos, né? Para você fazer. Então, assim, não é indicado, mas é possível, sim. Mas é possível, entendi. Bom, a Anne está perguntando aqui como usar o óleo ozonizado para aumentar a imunidade. O que é o óleo ozonizado? Você poderia explicar o que é isso aí? É basicamente você pegar óleo, idealmente, ou óleo de girassol, ou óleo de oliva, outros óleos não funcionam muito bem. E você passar o gás ozônio ali, ele fica borbulhando dentro daquele óleo. Então, o ozônio ele vai reagir com a gordura, porque a principal reação do ozônio é do ozônio com ácidos graxos insaturados, porque ele vai saturar aquele ácido graxo e vai transformar num aldeído, numa substância que é o que vai realmente trazer saúde para a pessoa. Só que o óleo ozonizado, para melhorar a imunidade, ele não é tão eficaz assim. Você pode tomar uma colher por dia, você pode colocar 20 gotas num copo com água ali ou numa colher e tomar. Mas ele vai agir pouco, é uma maneira fraca, é uma maneira pouco eficaz para melhorar a imunidade, sabe? O que é indicado? Para que se é indicado o óleo ozonizado? Para feridas, afta na boca, por exemplo. Se você está com uma conjuntivite, você está com uma otite, você está com rinite, você pode pingar o óleo ozonizado no teu nariz. Tem uma úlcera gástrica, doutor, beleza, toma ali óleo ozonizado todo dia, 20 gotinhas, você pode tomar, ele vai ajudar a cicatrizar, porque o ozônio ele é espetacular para cicatrizar feridas. É uma das melhores coisas que tem para cicatrizar feridas. E essas são as principais indicações: feridas, otite, né? Assim, uma conjuntivite e uma rinite. E afta nas bocas. Essas são as principais indicações. Agora, para melhorar a imunidade, não é muito bom, não. Não é tão Legal. eficaz assim. Bom, a Eliane está perguntando quanto custa a terapia da auto-hemoterapia? Bom, o custo, na verdade, é um profissional que vai tirar, é o custo de uma agulha, né? Ou seja, de uma seringa e um profissional que vai aplicar. Então, o custo é baixíssimo, né? Na verdade, é muito baixo, né? A maior parte das pessoas que eu vi já cobrando, né, que se cobra, acaba ficando ali entre a casa dos R$ 10 até os R$ 50. Eu já vi gente cobrando, entende? Então aí depende muito do profissional. Porque ele vai cobrar, Do às vezes, pelo tempo profissional. dele, né, pela mão dele. Porque realmente o material é barato. O material é barato. Claro, é isso, depende mais do profissional, mas eu acredito que era. É quando eu fazia aqui em Recife, né? Eu pagava R$ 8. A pessoa trabalhava numa farmácia, ele vinha lá em casa e fazia, na época era R$ 8. Uns 5 anos atrás, a última vez que eu usei. Mas assim, isso depende, como ele falou, depende do profissional, né? Depende do profissional, do Sim. deslocamento que ele vai ter, se ele vai lá na sua casa e tal. Esse morava bem, ele trabalhava bem pertinho do lado de casa, então ele saía da farmácia, passava lá em casa, e aí algumas pessoas conhecidas, né, eu indiquei e tudo mais. Agora, Felipe, tem um aspecto que eu gostaria que você falasse aí também, que é exatamente, hoje nós temos uma série de alimentos, né? Nós somos o país com maior consumo de agrotóxicos do mundo, muitas toxinas, muitos alimentos inflamatórios. Eu gostaria que você falasse um pouco para as pessoas, dentro dessa perspectiva educativa, para as pessoas saberem que existem alimentos que inflamam, que causam muitas, né, ou seja, que são precursores de inúmeras doenças. Então, eu gostaria que você falasse desses alimentos inflamatórios para que as pessoas colocassem na prática do seu dia a dia, né, uma atitude preventiva, né, não esperar adoecer. Então, como é que você pode se prevenir dessas doenças inflamatórias? Não, perfeito, porque realmente, não, às vezes as pessoas elas querem, né, aquela a pílula mágica, né? E às vezes as pessoas acham que Isso. elas acham que até mesmo a automioterapia vai ser o que vai salvar elas. Vai ajudar muito, mas de nada adianta você tratar uma ferida sem você tirar o prego que causou a ferida, né? Isso. Não adianta você tratar, você dar algo bom sem tirar o algo ruim da tua vida. E a alimentação, a gente conhece essa frase, né? A gente é o que a gente come, mas a gente não para pensar realmente na importância, na significância dessa palavra, dessa frase. Porque se você come lixo, o teu corpo é um lixo.
A gente pode traduzir dessa maneira. Se você come bem, você tá super bem. E a gente, pra, nessa questão da alimentação, a gente tem que fazer essa diferenciação do que é realmente um alimento de um produto alimentício. Que muitas das coisas que a gente vai no supermercado, se você for olhar, a maior parte das coisas ali são produtos alimentícios. É o quê? É produto industrializado, cheio de químicos, cheio de corantes, cheio de acidulantes, de conservantes, adoçantes artificiais, que são extremamente inflamatórios. E quanto mais você inflama teu corpo, mais você vai acabar gerando problema para a tua saúde e reduzindo a tua imunidade. E um, assim, vamos falar de alguns principais alimentos que são inflamatórios. O primeiro deles, que eu gosto de falar sempre, que é um dos principais, é a gordura vegetal hidrogenada. E às vezes as pessoas acabam utilizando aquele óleo de soja, óleo de girassol, óleo de canola, óleo de algodão. Ou esses óleos, eles são terríveis. Ah, mas a margarina, né? A margarina é um grande. É um grande exemplo, que é o óleo de milho. Que ele foi extremamente saturado ali. Ele tá rançoso, aquele negócio. Aquilo ali é terrível para a nossa saúde. Porque é o seguinte, essas gorduras, como elas são gorduras trans, apesar que não está escrito no rótulo, porque a indústria alimentícia conseguiu brechas na lei para não precisar pôr ali. Depois até, eu fiz uma vez eu falei num vídeo sobre isso daí, mas eles não precisam pôr. Mas aquilo ali é gordura trans. Não precisa mais pôr que tem gordura trans, né? Não, precisa. Só que é o seguinte, se você for olhar no rótulo lá ou na parte de trás, tá lá a especificação bioquímica, né? Quantidade de carboidratos, quantidade de gorduras e tem lá gordura trans. Aí tá lá zero e um asterisco. Por quê? Se naquela quantidade ali, eles podem colocar, se não tiver mais do que uma grama por porção de gordura trans, você não precisa pôr. Só que o que é uma porção? Você olha, entende? Só. Às vezes, quem vai escolher o que é essa porção é o produtor, é a pessoa que está produzindo aquela margarina, aquele óleo. Então ele pode colocar que uma porção é 10 miligramas. Desculpa, é uma porção, é, sei lá, uma colher, é 10 ml. É uma bolacha. Então, por isso que antigamente as bolachas eram grossonas, né? Tinha aquela camada de recheio. Hoje em dia elas são fininhas. Porque muitas vezes eles colocam que a unidade ou a porção é uma unidade. Uma porção é uma unidade. Só que naquela unidade não chega a ter uma grama de gordura trans. Então eles não precisam pôr mais. Se tiver mais do que uma grama por porção, aí eles têm que pôr. Só que a indústria alimentícia, ela não é burra. Ela é extremamente inteligente. Então ela consegue contornar isso. Então, quando você pega essas gorduras vegetais hidrogenadas, que muitas vezes pode estar ali no rótulo, como gordura vegetal, como óleo vegetal, aquilo ali é hidrogenado. Uhum. Né? E aquilo ali é extremamente inflamatório, que quando ele cai dentro do teu corpo, ele vai se transformar, ele vai ser absorvido como gordura trans, e ele vai começar a fazer parte das paredes celulares do teu corpo. E o teu corpo vai reconhecer aquilo como estranho e vai começar a fazer o quê? Atacar a tua própria célula porque tem aquela gordura estranha ali. Veja que incrível. Então, olha, a gordura vegetal, o ideal é a gente abolir. Tudo que você for ler no rótulo que esteja escrito lá, que esteja escrito gordura vegetal, óleo vegetal, o ideal é a gente jogar isso fora. E substituir por gorduras boas, né, na hora de fazer na alimentação. Fazer o óleo, principalmente o óleo de coco é o melhor. Ou a banha de porco, se você sabe a origem daquela banha de porco, né, se é um porco saudável, se foi um porquinho que foi criado saudável. Mas o principal mesmo é substituir pelo óleo de coco. Não tem outro substituto melhor do que esse. Entende? Maravilha. Diga. Não, só mais de uma pessoa perguntou sobre a autoimunoterapia para endometriose. Aí depois você continua. Você quer que eu responda já essa pergunta, então? Se você quiser, pode responder. Depois você continua. Ah, perfeito. Pode ser usado, sim. Pode ser usado. Por quê? A endometriose nada mais é do que uma inflamação ali. Aquele tecido, né, endometrial acabou extravasando de dentro do útero. Ela foi para fora do útero, na tua cavidade abdominal, e está inflamando. Você fazendo a autoimunoterapia, você vai reduzir a inflamação. Não vai tratar a causa. Então, a autoimunoterapia acaba sendo um coadjuvante no tratamento. Idealmente, você tem que tratar o que ocasionou esse extravasamento ali, né, do endométrio da mulher. Que é basicamente o quê? Predominância estrogênica e ou deficiência de corpo lúteo. Ou seja, a mulher tem uma elevada produção de estrogênio e uma baixa produção de progesterona. Então, a gente tem que nivelar esses hormônios para poder tirar a causa da endometriose. Mas com toda certeza, se você fizer automoterapia, os teus sintomas melhoram. Okay? Legal. Vamos voltar lá então para as gorduras boas que você estava falando aí. Óleo de coco, azeite de oliva, abacate também seria uma boa gordura. O óleo de abacate, o que mais? Não, esses são os principais. Existem vários outros óleos, são aqueles óleos essenciais. Mas assim, o ideal é que a pessoa não utilize óleos que são à base de semente. Se for à base de semente, que ela seja prensada a frio e que ela tenha ali, ela vai ter uma durabilidade de 6 meses. Se tiver uma durabilidade, uma validade maior do que 6 meses, normalmente ela é misturada com outras gorduras.
que também a indústria alimentícia não precisa pôr. Por isso que o nosso azeite de oliva, o nosso nacional brasileiro, não tem nenhum. Eu não recomendo nenhum, na verdade. Porque a gente pode pôr ali dentro de uma mesma garrafinha, você pode pegar óleo, por exemplo, português, é um óleo excelente o óleo português, só que você coloca ali na garrafa, mas você pode completar aquela garrafinha com óleo vegetal hidrogenado desodorizado. Então não tem sabor, não tem odor, fica só o odor e o gosto do óleo de oliva português. Até que eu não lembro qual foi o ano, se foi 2016 ou 2015, foi vendido mais óleo português aqui no Brasil, óleo, azeite de oliva português aqui no Brasil, do que foi produzido em Portugal. Uau, Por quê? Porque sério? eles diluíram, foi diluído, entendeu? Nossa, mas que coisa! Essa eu não sabia. Pois é, você vê como a Assim, indústria alimentícia conseguiram consegue. essa mágica aí. Conseguiram, entende? Então, assim, o óleo, assim, idealmente que sejam esses óleos essenciais que as pessoas podem estar usando, são diversos, de prímula, óleo sei lá, vários outros aí que agora não está vindo na cabeça, mas pode estar sendo usado. O que não se deve usar são esses óleos que são ditos como alimentícios. São esses óleos vegetais hidrogenados. Eles são extremamente inflamatórios. Um segundo grande alimento inflamatório é leite e derivados. Existem alguns pouquíssimos leites que são bons, não são brasileiros, porque é aquele tipo de leite que tem a caseína tipo A2. Mas assim, a maior parte, a lactose que está no leite, ela é extremamente inflamatória. Vai chegar algum momento da nossa vida que a gente vai desenvolver intolerância à lactose, todo mundo em algum momento vai. Mas a caseína, que é uma proteína, quase ninguém consegue digerir. E quando ela cai no nosso estômago, no nosso intestino, ela se transforma em caseomorfina. Ela fica igual a morfina, então ela vai no nosso cérebro e estimula os receptores opioides que vai dar prazer. Por isso que tem muita gente que quando acorda de madrugada tem que tomar um leitinho quente, porque daí ela relaxa. Ela relaxa, porque essa caseomorfina vai chegar no cérebro e a pessoa relaxa. Só que essa caseomorfina é extremamente inflamatória, extremamente inflamatória. A maior parte dos meus pacientes que tem rinite, tem sinusite recorrente, só o fato de retirar o leite, a maior parte deles já melhora, já tem uma melhora E substancial. aí tem esses leites que não têm lactose, mas eles têm a caseína, né? Continua sendo inflamatório também, né? Exatamente. Então, o ideal é não utilizar leite de maneira alguma. Ah, vou utilizar, vai sair, ok, que seja algo extremamente esporádico, mas você sabendo que aquilo vai inflamar teu intestino, vai inflamar teu corpo. Então, até que existem estudos, que é chamado o estudo das enfermeiras, que é um estudo dos países nórdicos, que mostrou quanto mais você toma leite, mais chance de infartar e mais chance de ter osteoporose. Ou seja, o mito Então. do leite para cálcio é uma grande mentira isso aí, não é, Felipe? Os países que mais têm osteoporose, câncer e diabetes é quem mais consome leite, né? Exatamente, é uma grande falácia isso daí, né? Então, infelizmente. E outro grande alimento inflamatório que a gente pode estar falando assim rapidamente é o açúcar, nas suas múltiplas manifestações, né? Porque o açúcar, a gente deveria consumir uma quantidade pequena de açúcar. Mas hoje em dia as pessoas chegam a consumir de 5 a 10 quilos de açúcar por ano, por Uau! habitante. Então é Uau! uma coisa que o açúcar, quanto mais açúcar você tem no teu sangue, mais você inflama os teus vasos sanguíneos, mais você inflama os teus órgãos. Entende? E também, além disso, se você come açúcar demais, você faz o quê? Você começa a fermentar no teu intestino. Se você fermenta o açúcar no teu intestino, você vai proporcionar para que as bactérias ruins que estão ali na tua microbiota intestinal, nas bactérias do intestino, vão se multiplicar e vai inflamar e vai virar tudo de novo aquele mesmo ciclo vicioso de inflamação. Entende? Bom, a Marli está perguntando o que coloca no lugar de leite. Olha, Marli, eu uso leite vegetais. Tem mais ou menos 30 anos que eu deixei de tomar leite, né? Então, hoje é uma variedade muito grande de leite vegetal e você pode aprender a fazer em casa, né? Tem leite de coco, enfim, amêndoas, né? De castanhas, tem uma infinidade. O Felipe pode dar mais dicas aí para você. O leite de coco acaba sendo o melhor. O melhor. Você pode usar outros tipos de leites vegetais, né? Que nem você falou da amêndoa, de castanha, existe até de arroz, você pode E fazer. arroz, Mas assim, isso. isso, o de arroz é muito bom. Só que eu gosto muito de indicar o leite de coco por causa das gorduras que tem no coco, que são os ácidos graxos de cadeia média. Para quem não quer perder neurônio, precisa desses ácidos graxos de cadeia média. E o principal lugar que a gente vai encontrar esse tipo de gordura saudável é no coco. Então, eu quero tomar leite? Ok, toma leite, mas toma leite de coco. É muito fácil de fazer, é muito fácil. Você olha na internet e você vê. É só pegar o coco, você corta ele em pedacinhos pequenininhos, põe no liquidificador, completa com água, liquidifica, vira uma pasta, você passa no coador de pano e pronto, tá feito o leite. Tá Dá feito leite. trabalho? Dá. Mas ele. Ó, até a Fátima tá falando aqui de fazer o inhame. Tem o leite de inhame também que pode ser O feito. Iami também é bem legal, né? Isso. Ali a Caliva tá falando do leite de soja.
O de soja eu não indico, por causa do quê? Da transgenia. Né? A nossa soja é transgênica. Se não me engano, 95% da soja brasileira é transgênica. Uhum. Então, infelizmente, a soja transgênica é extremamente prejudicial para a nossa saúde. Extremamente prejudicial. Então, eu não indico. Não indico mesmo o leite de soja. Se você for morar lá no Japão, pode ser. Aí, mas aqui no Brasil, sim, não. Não vale a pena correr. E da mesma forma, os queijos e derivados também, né? Trazem essa mesma questão de serem inflamatórios, né, Felipe? Isso. Pensa, você precisa de litros de leite, que você vai fazer todo aquele período de eu não lembro agora o nome do processo, que você vai reduzir aquilo ali para se transformar num queijo. Então você vai concentrar aquela caseína, que era em litros, você vai concentrar numa uma porção pequena. Apesar que a maior parte dos queijos, a porcentagem de lactose cai bastante pela fermentação. Agora, a caseína você concentra. E a caseína é pior, na verdade. A gente fala muito mal só da lactose, mas a gente não fica falando mal da caseína, que é pior. É verdade. O amendoim também tem o leite. Agora, também o amendoim tem uma boa parte que também é transgênico, né, me parece, né? Isso, tem a transgenia do amendoim, não é tão grande quanto a soja, mas aí a gente tem que ver, porque muitas pessoas são alérgicas ao amendoim. Ao amendoim. E aí, isso, aí para esse tipo de pessoa realmente não é indicado. O que eu indico para meus pacientes é fazer um teste chamado Vega Test, que é um teste que você consegue ver a maior parte das suas intolerâncias alimentares. Porque às vezes você está comendo algo que aparentemente é saudável, mas para você não é. Que nem esses dias eu atendi uma mocinha de 8 anos de idade, um intestino já super ruim, com varizes, que daí eu fiz o exame de termografia nela, já dava para ver varizes na perna dela, imagina 8 aninhos de idade. E quando a gente foi ver, fez o Vega Test, ela apareceu que ela tinha intolerância alimentar para maçã e canela. Uau. Então, para ela, esses alimentos são inflamatórios. Então, até tinha pensado em falar isso aqui agora. Que, assim, às vezes, esses são os principais alimentos inflamatórios, né? A gordura, o leite, o açúcar, mas existem... Tem um glúten também, não é, Felipe? Glúten, tem o glúten também, já vamos falar dele. Mas aí, às vezes, a gente também tem que procurar aquilo que é inflamatório, que é individualizado. Por exemplo, eu tenho um professor que uma das coisas que mais inflamavam ele era o ovo. Fala, poxa, o ovo é super bom, o ovo é super saudável. O Larry Ribeiro fala que é o alimento mais completo, o segundo alimento mais completo. Mas para ele, especificamente, era um alimento terrível. Então, para ele, era inflamatório. Aí a gente tinha que tirar. Tinha uma antiga pastora minha que ela tinha alergia ela tinha intolerância alimentar até a laranja. Olha só. Então, para ela, a laranja fazia mal. Para ela, a laranja era inflamatória. Então, ela tinha que tirar a laranja. E o glúten entra aí também. Porque, assim, até hoje, todo mundo que eu falei para ir fazer o Vega Test, não teve ninguém que voltou em que se mostrava que se mostrava tolerante ao glúten. Todos se mostraram intolerantes ao glúten. Ou seja, o glúten, para todo mundo que fez o teste dos meus pacientes, deu que o glúten inflama essas pessoas. Porque o glúten, ele é uma proteína extremamente inflamatória. Ela é um plástico, na verdade. Ela é uma cola. Eu tenho um amigo meu que trabalha com resina. Ele produz resinas de cola para indústrias de madeira. Ele falou que uma das substâncias base que ele usa para fazer as colas, olha só que incrível, Wallace, é o glúten. Uau, ele vem containers de glúten, ele vem containers de trigo, aí ele faz o teste para ver a quantidade. Existem vídeos no YouTube que mostram a quantidade, aquilo fica, você pega uma quantidade de farinha, você consegue tirar o carboidrato, só fica o glúten, aquilo parece um elástico, assim, um negócio duro. Imagina aquilo dentro do nosso corpo. Que é o que dá consistência à comida, né? Que dá os biscoitos, as coisas, né? Os pães. Né? Exatamente. Você vai fazer um pão sem glúten, é um pão que esfarela muito fácil, porque não tem glúten, né, ali naquela farinha. Aquela farinha natural, aquela farinha mais saudável. Então, o glúten é uma coisa que deveria estar se afastando. Eu sofria muito com enxaquecas. Eu tinha muita enxaqueca, parei com o glúten e acabou a enxaqueca. Uhum. Vários pacientes meus, a mesma coisa. Diga. Não, aí tem umas pessoas perguntando o nome do teste, né? O teste que você falou é o Vega Test, né? Isso, Vega Test. Alguém escreveu ali, a Margot, Margato, Margato 3, escreveu ali, é o Vega Test. Você pode estar fazendo. Tem nutricionista que faz, a Mari também colocou ali. Tem nutricionista que faz, médicos fazem, muita gente faz esse teste. Aí você vai lá e faz, é um exame rapidinho, é indolor, você vai ficar segurando ali duas hastes de metal e quem está fazendo o exame vai ficar fazendo vários testes. Aí você consegue saber várias intolerâncias alimentares. É espetacular, vale muito a pena. Beleza. Mesmo. Gente, o doutor Felipe, ele atende, né, em Curitiba, mas ele atende também online. De repente, dá uma passada lá no Instagram dele. Lembrando para vocês que estão aqui no nosso canal pela primeira vez, estamos fazendo live todos os dias. Todos os dias nós temos uma live, trazemos dicas aí para aumentar a imunidade, os que eu chamo dos comandos quânticos, que são frases para empoderar, elevar também a sua vibração, a sua energia. Então dá uma passada lá no nosso Instagram,
no Facebook, no YouTube. Nós temos mais de 1.000 vídeos disponíveis também no YouTube, voltados para o autoconhecimento, física quântica, né? Autocura, trabalhando exatamente essa integração de várias linhas científicas, né? E as medicinas ancestrais, que trabalham exatamente nessa questão do cuidado, né? Ou seja, da prevenção das doenças e da promoção da saúde. Então, Felipe, a gente está perto de acabar, né? O tempo voa assim rapidamente. Eu gostaria para você falasse mais um pouco aí para quem chegou depois, da auto-hemoterapia, ozonioterapia. Faz uma síntese aí para as pessoas que chegaram depois. O que é auto-hemoterapia e ozonioterapia? Em 2 minutos para você, 3. Aí é um desafio, 2 minutos é um desafio. Não, basicamente, essas duas terapias a gente tem como objetivo melhorar a imunidade e combater inflamação. Então eu consigo, melhorando a imunidade, eu combato a inflamação e combato a infecção. A auto-hemoterapia, basicamente, a gente tira sangue da pessoa, injeta nela mesmo, e dessa maneira eu consigo melhorar o sistema imunológico. Até que tem vários vídeos hoje rolando na internet, inclusive teve daquele brasileiro que mora nos Estados Unidos, que estava super doente, fez auto-hemoterapia e se curou. Viralizou esse vídeo, tanto é que eu até coloquei ele também no meu Instagram. E por quê? Porque melhorou a imunidade. É algo que você pode estar fazendo, é simples, você faz a cada 7 dias, pelo menos a cada 7 dias, pode fazer mais um tempo maior entre uma aplicação e outra. É uma terapia barata, idealmente fazer com um profissional da área da saúde, para que ele entenda como coletar o sangue e injetar ali no glúteo, você vai melhorar muito a imunidade. E a ozonoterapia tem basicamente o mesmo efeito, só que potencializado. Ele tem 4,5 vezes mais potência do que a auto-hemoterapia, que é basicamente você injetar na pessoa um gás com ozônio. A gente produz o gás com ozônio lá dentro no, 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 na própria clínica, porque o ozônio é instável, você produz, ele já começa a ser perdido, e você aplica onde tem dor, onde tem inflamação. Então a gente pode aplicar via retal, a gente pode fazer pela veia, tira o sangue da pessoa, ozoniza aquele sangue, 200 ml de sangue, e volta pela veia. Ou a pessoa tem uma tendinite, tem alguma coisa, a gente aplica ali naquela região, que vai melhorar a dor. Por exemplo, que nem eu falei do herpes zóster, né, para fazer tratamento com a auto-hemoterapia, você pode pegar onde tem herpes zóster e aplicar o ozônio ali. Vai tirar a inflamação e vai ajudar a combater aquele micro-organismo que está te atacando. Então, basicamente, são duas terapias que visam melhorar a imunidade para tratar infecções e ajudar a combater inflamações. Resumidamente, seria isso daí. Maravilha, doutor Felipe. Bom, as pessoas que estão perguntando, o Instagram do doutor Felipe está aqui, a Mari acabou de colocar aqui, arroba DR de doutor Felipe Bruel, Bruel com B de bola, doutor Felipe Bruel. Depois vocês passam lá, conferem lá, tem muito conteúdo legal, fez uma série de vídeos sobre imunidade, e aí vocês podem entrar em contato diretamente com ele, né? Então, doutor Felipe, foi um prazer, gratidão aí por ter aceito o nosso convite. Acredito que as pessoas aproveitaram muito aí esses conteúdos, né? E eu pediria para você, essa live vai ficar gravada, daqui a pouco eu vou encerrar ela, porque o Instagram, se deixar acabar, ele tira a live do ar. Gostaria só que você deixasse aí, então, uma mensagem final para as pessoas nesse momento que estão querendo elevar a sua imunidade e se fortalecer nesse momento desse desafio que a gente está passando. Ah, legal, é isso mesmo. O objetivo é a gente buscar o autoconhecimento, para que você, conhecendo o teu próprio corpo, conhecendo o teu metabolismo, conhecendo a tua rotina, que a gente às vezes não para pensar na nossa rotina, você consegue começar a fazer leves modificações que no final das contas vai melhorar a tua imunidade. Então, assim, às vezes a gente acha vai melhorar a tua imunidade, que vai fazer com que você seja uma pessoa melhor, que você tenha uma imunidade, um organismo melhor. Então, assim, infelizmente, a maior parte dos meus colegas, e eu era assim até um tempo atrás, a gente tem uma medicina muito fechada. Então, o que que eu falo para vocês? Continuem procurando informações. Porque hoje em dia a internet é vasta, tem conhecimento para tudo quanto é lado. Continuem procurando informações, procurem pessoas que estão aqui aptas, que nem tipo, o Wallace, eu, outros médicos, vários outros médicos. A nossa ideia é trazer essa informação para você. Se alguém está cobrando caro pela informação, pode saber, não é tão boa assim. Porque tudo que é bom a gente está dando de graça, né, Wallace? Porque assim, quanto mais Verdade, informação, eu acho nossa. que assim. Tem muita coisa boa, né? A gente está proporcionando muitos conteúdos aí de qualidade, Sim. gratuito. Aproveitem, né? Porque é muita riqueza, né? Então passa lá depois, lá no Instagram do Dr. Felipe. Aqui no nosso Instagram você vai ter conteúdo diário todos os dias. Então tem muita coisa acontecendo. Vou se fortalecer. Dr. Felipe, foi um imenso prazer. Eu vou precisar acabar, porque senão o Instagram tira do ar. Tá E ok. a live vai ficar gravada aqui, vocês podem compartilhar depois, gente. Uma boa noite, então, um grande abraço a todos. Obrigado pela participação. Um abraço, Felipe. Tchau, tchau. Obrigado, Lá. Tchau, tchau.